E no vídeo de hoje eu vou te ensinar um segredo nunca revelado na internet, que é a escadinha musical. Você já ouviu falar sobre isso? Sobre essa escada musical? Você deve ficar comigo até o final dessa aula para entender o passo a passo dessa escada. E eu vou te mostrar isso no quadro Passo a Passo, uma aula top, muito legal. E fica comigo nessa aula, vamos que vamos e solta a vinheta aí. Fala pessoal, beleza? Professor Evandro Nunes aqui, mais uma aula para vocês. E hoje eu trago para vocês a escadinha musical, tá? O nome parece ser um pouco infantil, mas você vai ver que essa aula tem grande valia e uma aula que nunca foi apresentada aí no YouTube sobre esse tema da escadinha musical, tá? E eu vou te apresentar agora o passo a passo de como você faz isso e como você entende isso, beleza? Vamos que vamos! Bom, primeiramente, todos nós sabemos das notas musicais, que são Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si, perfeito? Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e Si. Essas são as notas musicais, né? Si é Dó, D é Ré, E é Mi, F é Fá, G é Sol, A é Lá e B é Si. Bom, por que escada, né? Cada nota dessa, né, eu vou denominar como acorde. Então, vamos pensar no acorde de Dó, no acorde de Ré, no acorde de Mi, de Fá, de Sol, de Lá e de Si, tá? E para a gente usar essa escada, a gente vai usar a seguinte situação: acordes de preparação, tá? Grave bem esse nome, tá? Vou apagar aqui. Ó. Acordes de preparação. Preparação, ok? Acordes de preparação, tá? O nome preparação quer dizer que prepara, né? Prepara para onde? Prepara para algum lugar. Acordes de preparação são acordes preparados para ir em algum lugar. Ou seja, acordes preparados para ir em algum lugar que vão para o próximo acorde. Perceba que eu estou falando agora da escadinha musical. E essa escada musical você vai ver que é super legal, super didática e vai te ensinar os acordes de preparação. Por isso que eu falei aqui, ó, acordes de preparação. Essa escadinha musical, ela é um gráfico simples, básico, né, que vai fazer dar aquele start, né, aquele clique na sua cabeça, que você vai fazer essa escada comigo e vai lembrar a preparação desse acorde para o outro acorde, aonde normalmente 90% das músicas vão cair nesses acordes. Por isso que é importante a escadinha musical, beleza? E como seria a ideia da escada musical? Vamos comigo aqui, ó. Vamos entender juntamente comigo, tá? Olha só o que eu vou colocar aqui, ó. Eu vou fazer um degrau, né? E outro degrau, ok? São degraus aqui, né? Como se fosse uma escada, né? Então, o que eu quero que você entenda, tá? Os acordes, para você ver, ficaria aqui, ó. Eu vou escrever, não vou colocar cifra, tá? Vou escrever para ficar, para você entender melhor, tá? Olha só. Dó, ok? Nota o acorde de Dó maior. O acorde de preparação para ir para o próximo acorde é um acorde com sétima. Sempre lembre disso, tá? Acorde com sétima é acorde de preparação, ok? Então, esse Dó, ele vai ser Dó 7 ou Dó com sétima. Lembre-se disso, Dó 7 ou Dó com sétima. Fechado? E 90% das vezes, essa preparação de Dó com sétima vai cair no acorde de Fá.
tá? Se a gente for simbolizar essas notas por cifras, seria C no Dó, seria C7 no Dó7 e seria Fá7 no... Ah, desculpa, Fá7 não. Seria F no Fá, ok? Perceba aqui, ó, Dó, cifra C, Dó7, cifra C7. E a Fá, cifra F, tá? E assim para as demais notas, tá? Essa é a primeira escadinha musical. Depois eu vou fazer para vocês um gráfico da escada completa e você vai ver que legal que é isso. Vou apagar aqui e vou fazer a mesma escala, tá? Eu começo aqui agora com Ré, né? Sempre no meio vai ser com sétima. Esse Ré vai ser com sétima, né? Eu coloquei aqui a cifra agora, D é Ré e D7 é Ré com sétima, né? Ou Ré 7. E depois, o acorde que geralmente cai é o Sol, que vai encaixar nessa parte, tá? Muito, muito importante essa aula. Se você ainda não deu o seu like, ó, dedo no like para engajar essa aula, hein? Vamos lá. Beleza? Ré, Ré com sétima, Sol. Essa é a escada. Próxima escada, vamos lá. Mi. Então você vai fazer o E com sétima, e 90% das vezes o Mi com sétima vai cair no acorde de Lá, tá? Então, bota aqui o Lá e tá feita a escada de Mi. Mi, Mi com sétima e Lá, fechado? Partimos para outro exemplo, escadinha, acorde de Fá, o Fá com sétima sempre no meio. E agora vem um acorde que não é maior, é um acorde bemol, tá? Normalmente vai encaixar esse acorde de Si bemol nessa escada de Fá. Fá com sétima, Fá, acorde de Fá, Fá com sétima e aqui, ó, Si bemol, tá, pessoal? Si bemol, beleza? Próxima escada para vocês. Acorde de Sol, Sol com sétima no meio, lembre-se. E agora vem o acorde maior de Dó maior, que vai encaixar aqui, tá? Opa, fiz um Dó meio estrúxulo aí, tá? Dó maior, beleza? Sol, Sol com sétima e Dó. Essa é a sequência da escadinha musical para o acorde de Sol. Escadinha musical agora do acorde de Lá. Lá, Lá com sétima, perfeito? E o Lá com sétima vai encaixar o acorde de Ré maior, tá? 90% das vezes vai encaixar isso aí, tá certo? Lá, Lá com sétima e Ré maior, fechado? Próximo é o Si, né? Vou fazer aqui já a escada, ó. Si, beleza? Si maior, Si com sétima, perfeito? E agora, Si, Si com sétima, vai encaixar o acorde de Mi, tá certo? Então, fizemos a escadinha musical de Dó, de Ré, de Mi, de Fá, de Sol, de Lá e de Si. As sete notas musicais, mas exemplificadas em cima de acordes, né? Ou seja, acorde de Dó, acorde de Ré, acorde de Mi, acorde de Fá, acorde de Sol, acorde de Lá e acorde de Si. Eu aqui na minha cabeça lembro exatamente quais são as preparações. Por isso que eu estou colocando aqui no quadro. É isso que eu quero que você entenda nessa aula. Que você grave essa escada na sua cabeça para você fazer aí no seu teclado, no seu piano, no seu violão. Essas cifras servem para vários instrumentos. Por isso que é importante você dar o seu joinha, o seu comentário, compartilhar essa aula para ser espalhada para milhares de pessoas em todo o mundo aí no YouTube. Tá? Uma aula muito importante que eu não vi até hoje ninguém dar aí na internet, aí no YouTube. Por isso, conto com o seu compartilhamento aí, espalhe essa aula, mande em grupos, tá liberado. Beleza? Galera, e seguindo essa sequência, né? Por que eu quero que você grave? Porque a gente agora vai fazer a escadinha musical completa, né? Eu aqui tenho na minha cabeça, o Dó, Dó 7 é Fá. O Ré, Ré 7 é Sol. O Mi, Mi 7 é Lá. O Fá, Fá 7, Si bemol. Sol, Sol 7, Dó. Lá, Lá 7, Ré, Si, Si 7, Mi,
tá? Eu tenho aqui já gravado aqui. E se você treinar isso comigo, né, nessa aula, você vai conseguir fazer aí, ó, e colocar na sua cabeça, sem precisar de teoria, sem precisar olhar a folha, sem precisar fazer nada, mas sim, ó, gravar na sua mente. Fechado? Então, vamos agora fazer a escadinha musical. E essa escadinha tem que ter 20 degraus. Será que a gente consegue colocar no quadro 20 degraus? Vamos lá. Agora vai aparecer minha careca aí, pessoal. Dá bola aí, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ficou um degrau meio feio, né? Vou fazer de novo. Não gostei desse degrau aqui. Vamos de novo, pessoal. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Pronto. Uma super escada, né? Ó, é, a escadinha musical é essa aqui, ó. Tá? E agora é que vem a mágica. Nós vamos colocar toda a sequência agora nessa escada, tá? E você faz aí numa folha 4, numa folha de caderno, monte essa escada, tá? Ela tem 20 degraus. Vamos contar? Né? Aqui vai começar, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Beleza? 20 degraus na escada. E aqui embaixo, no canto, a gente vai começar com a cifra, no caso, tá? Então, a primeira cifra é o Dó, que é o C. Aqui no próximo degrau, Dó com sétima. Próximo degrau, qual é a preparação, o acorde que cai aqui? Dó com sétima e Fá. Certo? Agora, começamos aqui, ó. Fizemos de Dó, agora vamos de Ré. Ré com sétima e Sol. Fizemos a de Ré, vamos para o Mi. Mi com sétima e Lá. Fizemos a de Mi, vamos para a de Fá. Fá com sétima e Si bemol. Perfeito? Fizemos a de Fá, vamos para a de Sol. Sol com sétima e Dó. Dando para acompanhar aí, pessoal? Beleza? Fizemos a de Sol, vamos agora para a de Lá. Lá com sétima e Ré. Tá quase acabando, hein? Fizemos a de Lá e a última de Si. Si com sétima e Mi, tá? Então temos aqui a escadinha musical, tá? Ó, você pode colocar isso, tá? É um nome bem infantil, mas é um nome para você lembrar, tá? Escadinha musical, tá? Ó, vou fazer até umas notas musicais aqui, ó. Vou dar um tchan, tá? Legal, né? Muito show essa aula que eu te mostrei aqui a sequência, tá? De Dó até o Si, para vocês entenderem essa preparação, tá? Essa é a aula, então, da escadinha musical. Se você gostou, dá o seu like para engajar esse vídeo. Uma aula muito prática, muito legal, que eu acho que ninguém passou isso na internet até hoje. E eu te passei aí de lambuja gratuitamente para você, tá? Bate uma foto desse quadro, ó, né? Bate a foto desse quadro e comece a treinar, comece a gravar, para você saber as preparações de cada sequência de acorde para você executar aí no seu instrumento, beleza? Se você ainda não deu seu like, mais uma vez lembro, dê o seu joinha, se inscreva no nosso canal, importante, ó, aqui embaixo tem um botão de inscreva-se, escreve aqui. Por que que eu falo para você se inscrever? Coloco aulas no YouTube sempre segunda, quarta e sexta, 8 horas da noite. Então você não tem nada a perder, pelo contrário, a ganhar e muito, porque são aulas gratuitas no YouTube, tá? Então, se inscreve aqui. Você vai estar ganhando material, ganhando conteúdo e eu estou sempre colocando aula nova. Se você não se inscrever, você não vai ser avisado pelo YouTube e você não vai receber as minhas aulas. Então, se inscreve aqui no canal, botão vermelho, ativa o sininho, todas as notificações. E é claro, quero saber o seu comentário. Coloca aqui embaixo o seu comentário no chat
ou aqui embaixo me dizendo o que você achou dessa aula, se foi produtiva e se você gostou. Lembro vocês que eu tenho um curso completo de teclado do zero ao avançado, tá? O link está aqui embaixo na descrição, ou se você preferir, pode me chamar no WhatsApp para tirar todas as suas dúvidas e adquirir meu curso completo de teclado para você se tornar um tecladista aí, fera profissional. Beleza? Eu fico por aqui. Um forte abraço do professor Evandro Nunes. Nos vemos nas próximas aulas e dicas. Valeu! Tchau, tchau!